jeito de homenagear o dia de hoje é colocar uma pessoa que eu tenho um profundo, mas um profundo amor, respeito, carinho, uma mulher que eu conheci na favela, que morou muito tempo, criou seus filhos, seus netos, uma mulher que ainda hoje continua intacta aqui, mais bela do que quando tinha 40 anos de idade. Eu queria que a Benedita da Silva falasse em homenagem ao dia 20 em lugar do presidente da República. Benedita, a palavra é sua. Nesse momento, diante da nossa comunidade, dizer que a minha emoção ela se dá porque você voltou. Mas eu quero falar desse companheiro, mais do que do presidente, que me orgulha muito, porque ele mudou as nossas vidas, gente. Ele mudou a minha vida de mulher negra da favela. E hoje, para mim, ver titulando os quilombos, nós sabemos o que ele representa para nós. E eu não teria um outro discurso a fazer, senão dizer meu reconhecimento. Muito obrigada.